Whoa, dude. Meu nome é doutora Lily Halton. Meu irmão e eu temos que navegar rio acima. O que vai encontrar na floresta não é nada divertido. Eu não vim aqui me divertir. Diz a lenda que a marca que você poderia te mudar é extraordinária. Vai mudar a medicina pra sempre. Precisa de alguém pra te ajudar a achar. Então vamos nós. É que às vezes ele só precisa de um... Esse motor é meu e ninguém põe a mão nele. Eu te falei que... É... Ah, gente, virei. Ah, crena. Alô, Shin. Torpedo. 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 Papaninha, torpedo. esse foi um comportamento bem gostoso, né? Não. Era paparatu, torpedo.